saber se vai aposentar.
Não, amigo. Desculpa lá.
Tudo bem? Vê a cara deles, a cabeça aqui. Thank you.
Thank you.
Botafogo e metrô. Na outra semana, o Luiz está passando sem ar. Vai pegar o que
tá denso, né? Não tá muito molhado. Thank you.
Tudo bem, amigo? Boa noite, desculpa. Desculpa, amigo. Desculpa, amigo. Thank you.
devido lugar andar. E aí, você sabe que vai ser a primeira vez. Olha, tá tudo aqui.